Bom, é impossível jogar com as mesmas peças, né? Já que a gente tem alguns problemas em relação à questão médica, principalmente, e a gente vai ter que fazer algumas substituições, né? Tem a questão da análise também do adversário, que tem um aspecto aí importante na formatação da equipe, né? Cada jogo tem a sua história. Aqui é uma outra atmosfera contra um adversário com uma característica muito diferente do Santos, né? Que foi o nosso adversário de estreia. Então a gente está analisando tudo isso. Tivemos a semana toda para recuperar, para treinar, para preparar. Existe uma dificuldade em relação à análise do nosso adversário, que alterna muito não só os jogadores, como também o sistema. Mas a gente se preparou essa semana para todas essas dificuldades. E temos certeza que, principalmente falando do segundo tempo do jogo do Santos, aqui nós vamos ter uma postura diferente. Em relação a esse jogo contra o Santos, deu para perceber que você ficou muito chateado, porque você não costuma ver o seu time jogar daquela forma. Você falou da atmosfera do Castelão. De que forma isso pode ajudar? Quando você fala atmosfera, você fala jogadores conhecerem o campo, torcida que vem para apoiar, tudo isso está envolvido. O que teu time tem que fazer para mudar, para tirar da retina do torcedor aquela estreia do sábado contra o Santos? É fazer diferente, principalmente no segundo tempo. Primeiro tempo não, primeiro tempo o jogo foi igual. A proposta, o plano nosso, os jogadores seguiram, a gente conseguiu, inclusive, dentro do que a gente havia planejado, foi se fechar bem, tanto que tomamos o gol no final do primeiro tempo, né, em uma situação que a gente já tinha avisado, tinha mostrado imagens, treinou, que a gente sabia que eles iam fazer um jogo forte de montagem de triângulo pelo lado, para cruzamento de bola rápida, mas isso acontece no futebol. E tivemos três ou quatro situações de contra-ataque muito claras, onde a gente podia ter aproveitado melhor. E aí a gente não aproveitou como deveria, para trazer um problema maior para o nosso adversário. Aí tomar um gol no final do primeiro tempo, como a gente tomou, e voltar tendo que se expor um pouquinho mais, em um dia onde a gente tecnicamente não apresentou um jogo qualificado, aí acabou facilitando um pouco o jogo para o adversário, e a gente deu muito contra-ataque, e o trabalho dessa semana foi para que a gente tivesse um posicionamento mais equilibrado, cedesse e errasse menos no campo do adversário, para que a gente não tomasse tanto contra-ataque como a gente tomou no segundo tempo do jogo e pudesse qualificar melhor a nossa fase ofensiva de jogo, que no segundo tempo foi muito abaixo daquilo que a gente está acostumado a ver. O Ceará jogando, independe do campo, a gente sempre apresenta uma qualidade de jogo. E sempre tem uma construção muito interessante quando a gente entra no campo do adversário. Nesse jogo acabou não acontecendo. Então a ideia dessa semana foi corrigir todos esses erros, analisar o nosso adversário nas suas derivações de proposta, linha de 5, linha de 4, e montar a equipe dentro dessa condição que a gente tem, já que a gente está com alguns jogadores em departamento médico, e a gente montou a equipe com algumas alternâncias e vamos levar para o campo no jogo de domingo. Só para te fazer aqui quatro perguntas em uma só. Pio Ixi, é um Arnaldo. pacote, é um combo. É um combo, é um combo. É um combo de É, vamos lá. Pio Arnaldo, Rafael Carioca ou Romário, Hernandes ou o Naldo e o Reina no lugar do Ricardinho. É por aí o teu time para domingo? Não, eu não vou falar de formação, porque até porque o nosso adversário também, a gente não sabe quem vem. E se é mais a base do jogo de segunda contra o Paraná, ou se é mais a base do jogo de quinta contra o Atlético do Paraná. Então, qualquer informação que eu dê aqui, o adversário vai utilizar. Então, a formação é uma formação diferente que ainda não foi utilizada nessa temporada. E a gente está buscando, através do que eu falei anteriormente, da análise da característica do adversário e da melhor condição dos nossos jogadores, montar a melhor equipe para o jogo. A derrota do São Paulo ontem, a eliminação na Copa do Brasil, isso faz com que a pressão lá aumente? Você observa dessa forma ou você não está preocupado com o que está acontecendo lá em cima ou está a tua equipe, Chamusca? É um pouco de cada coisa, né? Na verdade, eles estavam com uma perspectiva muito positiva de avançar na Copa do Brasil, porque é um título que o São Paulo não tem. Então, isso tem um peso em relação à questão emocional. Mas eu acho que pressiona no sentido que eles vão aumentar o nível de motivação para o jogo aqui. Sabem que vão encontrar uma atmosfera aqui também
onde a gente vai ter um bom público, um bom número de torcedores. Então a expectativa é de um jogo muito difícil, independente do que aconteceu ontem. Mas o que aconteceu ontem tem uma interferência no vestiário, isso é inegável. Obrigado, Chamusca. Uma mudança de esquema que você falou agora. Isso é relativo de como vai vir o São Paulo ou independente da situação, você montou uma equipe? Não, eu não falei de mudança de esquema, não. Você sabe o que entendi errado? Não, eu não falei de mudança de esquema. Eu falei de escalação, que é uma escalação que a gente ainda não utilizou nessa temporada. Foi isso que eu falei. Não falei de mudança de sistema. Porque até porque, só para ter esse entendimento geral assim, independente do número de jogadores por setor que a gente for utilizar e que a gente utilize em alguns momentos, por exemplo, nesse último jogo a proposta era uma linha de 4, uma linha de 5 à frente, com dois abertos, o Wesley de um lado, o Azevedo, e o Ricardinho fechando muito próximo ao Juninho e o Hernandes. Então era uma linha de 5. Às vezes a gente faz duas linhas de 4 e empurra o Ricardinho um pouco mais adiantado. Às vezes a gente monta com dois atacantes, com, já fiz aqui, Azevedo por dentro com Elton e o Ricardinho mais fazendo extrema pelo lado. Tudo é em cima de análise e o que é que a gente pode aproveitar em relação aos espaços que o adversário vai nos proporcionar. Então, só que a gente tem os conceitos bem definidos. É a marcação zonal, é o posicionamento e o jogo apoiado, buscando pelo lado do campo, criar os triângulos de combinação. Todas essas situações que a gente já tem independem em relação ao sistema que vai ser utilizado. Mas o que eu falei, na verdade, foi que nós vamos utilizar uma escalação diferente, que ainda não foi utilizada esse ano. E a gente espera também, através dessa escalação, poder criar um fato novo, já que por tudo que a gente vem fazendo de positivo nessa temporada, os adversários estão estudando muita gente. E a gente precisa criar algum fato novo, assim, diferente, para que o adversário também tenha alguma dificuldade no início do jogo. E como eu falei na resposta anterior, como a gente não marca com encaixe de marcação, então, independente do sistema que o adversário vem, a gente vai estar preparado para jogar. Você falou fato novo, Antero, quer te escutar mais um pouquinho aqui, pediu para me escutar um pouco mais. Esse fato novo, claro que você sempre deixou claro que o seu time está treinado para qualquer situação. Foi só treinado essa semana por você ter perdido aquelas peças? Ou os jogadores têm esse entendimento bem já na cabeça, Chamusca? Não, os jogadores já estão, até porque a gente já está trabalhando muito tempo com eles, as variações de jogo. A gente trabalha conceitual, então os conceitos não mudam, entendeu? E fato novo, na verdade, que eu falei é a escalação, pô. Esse é o fato novo. É a escalação, que é a escalação que a gente vai utilizar, a gente não utilizou ainda, porque teve uma determinada pergunta, na verdade, falou que era em cima da escalação. Então a escalação ela vai ser um pouco diferente das escalações anteriores, até pela nossa necessidade, pela nossa condição de departamento médico. O resto é tudo que a gente está acostumado a treinar. Chamusca, que me diga uma coisa aqui, até uma curiosidade minha, né? Tua comissão técnica, o Caé, o Dadá, o Roger também te ajuda muito nisso. Todos que fazem o staff da tua comissão estudam muito os adversários. Você também é um cara estudioso do futebol, já deu para perceber isso, até a forma como você coloca as coisas e aquilo que a gente vê em campo, principalmente quando termina os jogos. Estudar um Santos, estudar um São Paulo, ou cada jogo realmente tem a sua história, tem a sua diferença, ou os treinadores costumam olhar também para os outros e fazer uma botar a sua equipe também da mesma forma que outro, cada jogo é uma história. Só não tira essa coisa. Na verdade, tem dois pontos aí, né? Para ter um melhor entendimento. A análise do adversário tem um peso na hora que você vai formatar a sua equipe. Porque tem uma série de aspectos nas fases diferentes do jogo que a gente tem que ficar atento, né? Agora, eu não costumo, eu acho que eu já tenho muito tempo trabalhando aqui, você já conhece minha forma de trabalhar, eu não costumo mudar, assim, a equipe, mudar muita coisa por causa que eu vou jogar com um determinado adversário. Por exemplo, um adversário, um dos mais difíceis que eu já enfrentei nesses últimos tempos foi o Atlético do Paraná, pela sua forma de jogar, pela sua dinâmica, pela proposta, pelo conceito que é utilizado, e a gente manteve a nossa estrutura. Na verdade, a gente mantém os nossos conceitos. Agora,
A mecânica do adversário tem um peso no posicionamento, tem um peso nas movimentações, na sua mecânica também. A gente procura encaixar todas essas situações. Um pouco do nosso jogo, do nosso modelo, utilizando os espaços que o adversário proporciona e ficando atento às virtudes do adversário, mas um pouco também na análise, porque isso é importante, porque, na verdade, o que alguns chamam de sorte, para nós, é a atenção com os pormenores, com os detalhes. Então a gente tem que ficar atento sempre aos detalhes, que fazem muita diferença no resultado final do jogo. Ô, Chamusca, boa noite. Rádio Assunção, estamos aqui ao vivo. Você já surpreendeu na coletiva, né? Dizendo que o Ceará tem uma formação aí que você trabalhou na semana, sua formação que vem para tentar surpreender o São Paulo. O Ceará que vem sendo estudado pelos adversários, pelos os jogos com uma boa performance que ele vem fazendo durante o ano. O torcedor pode esperar um time com aquela performance do início da temporada que surpreendeu até os próprios torcedores? Não surpreendeu, não. Se surpreendeu o torcedor, fica até contente, porque quando é surpresa positiva é muito boa. Mas a gente trabalhou para chegar no estágio que a gente se encontra hoje. Claro que a gente quer fazer um jogo onde a gente consiga jogar bem e vencer, porque é importante a gente pontuar na tabela da competição. É um início de competição contra grandes adversários, que tem grandes investimentos, e que a gente vai precisar realmente fazer jogo qualificado, jogo de excelência, para que a gente consiga buscar os 3 pontos. Em relação à formação da equipe, dentro do que a gente tem disponível, a gente vai buscar a melhor formação. É muito simples. Você sempre respeita os adversários, coloca a sua equipe conforme o adversário do outro lado. O Ceará vai mais precavido contra o São Paulo. Como é que você vê esse jogo? Vai para logo decidir como é que vem essa equipe? É equilibrada como sempre é em todos os jogos. A gente nem pode entrar com essa perspectiva de não tem como você decidir, o jogo é decidido em 90 minutos, né? Você não vai decidir logo no primeiro tempo, você pode até abrir uma vantagem, isso às vezes acontece no futebol. E a gente sempre trabalha para isso. Mas equilíbrio durante os 90 minutos, um balanço interessante entre fase defensiva e fase ofensiva, concentração máxima nas jogadas originadas de bola parada, até porque o adversário é muito forte nesse aspecto. Então tudo isso foi trabalhado e vamos transferir para o campo de jogo, que aí a gente vai estar mais próximo do nosso objetivo, que é vencer. Para finalizar, o torcedor nas redes sociais fala muito de contratações, né? Contratações, contratações. O Ceará está no mercado, inclusive especulou-se, não de forma oficial do clube, o nome do Camilo, meia que se encontra lá no Internacional. Como é que está esse estudo para trazer reforços para o Ceará? O Camilo realmente é especulação. O atleta entrou ontem, tá? É uma peça que vem sendo utilizada lá no Internacional. Não tem qualquer fundo de verdade isso. O atleta está sendo utilizado lá, não tem como você tirar um atleta que está sendo utilizado. E me parece também que existe um entrave financeiro em relação ao Camilo, né? É um atleta que tem um patamar salarial muito alto, inclusive o Internacional tirou ele do Botafogo por isso, e para nós aqui é totalmente inviável. Então, quem falou do nome do Camilo aí foi uma especulação sem nenhum fundamento. O que a gente está buscando, e não está fácil, está muito difícil, até pela essa questão financeira, os nomes que a gente monitorou e tinha uma condição de buscar, assim, de trazer, são jogadores com um patamar de salário muito alto. Então a gente está tentando ser criativo, tentando buscar no mercado situações que sejam interessantes para nós, até porque a gente não pode ficar contratando e errando, a gente tem que acertar o tiro. Então tem que ter tranquilidade, não pode. Também eu sou totalmente contra você ficar contratando jogador para dar satisfação para torcedor. Isso não se faz no futebol. Você tem que ter tranquilidade. Hoje a gente tem uma estabilidade, uma harmonia muito grande dentro do nosso trabalho aqui, pela condição que a diretoria dá. E eu sei que se começar a tirar para tudo quanto é lado, acaba perdendo essa condição. Isso é muito ruim para o trabalho do treinador no dia a dia. Eu valorizo muito isso. Então, ter tranquilidade, buscar no mercado. A gente está fazendo um trabalho muito forte nesse sentido, mas acertar o tiro, principalmente porque a nossa disponibilidade financeira, ela não é muito grande e a gente não pode errar. Tá aí, obrigado. Chamusca, do ponto de vista de atitude, como tem que ser sua equipe domingo para vencer?
Como sempre foi em todos os jogos que a gente fez, e inclusive nos jogos decisivos aqui. Com espírito, com uma entrega, com atitude, com ambição. A gente sempre fala para eles a importância de ter ambição em todas as competições, e a Série A é a nossa maior ambição nesse ano. Então essa tem que ser a postura. E a organização dentro do campo de jogo, que a gente vai jogar contra um grande adversário. Vai ter que estar bem posicionado, a gente já treinou, já mostrou, já fez tudo que a gente poderia fazer. Amanhã vai fazer um trabalho bem leve pela manhã, só para concluir a preparação. Hoje a gente deu ênfase à bola parada, trabalhou as situações do adversário, as nossas de movimentação. Então, o time está pronto para no domingo, com uma boa postura, com muito espírito, fazer um grande jogo.